E aí, pessoal, tudo bem? É o seguinte, hoje tô falando e tô andando aqui, tá? Hoje a gente vai fazer uma pesquisa aqui, mais um pedaço aqui do Vale Encantado, né? E hoje a gente vai olhar as imediações da... aqui atrás de mim, ó. Dessa antiga capela aqui, tá? Mais pra frente ali a gente viu umas construções, né? Só os alicerces da casa. Mas o local é legal. Fiz algumas caçadas aqui, tá? Tô numa outra área, que é o Vale Encantado, ele é muito grande, tá? Eu mostrei num vídeo aqui essa parte aqui dessa pequena capela, mas eu não fiz pesquisa aqui, apenas mostrei para vocês. Já sabe, dá aquela força para mim. Se inscreve, compartilhe o vídeo e não esquece de dar um like e comentar, gente. Não custa nada, né? Eu tô aqui para divulgar o detectorismo, tá bom? Beleza? Então dá aquela força pro velho, não se esquece. Vamos pro vídeo que eu já falei demais. Ah, pessoal, esqueci de falar para vocês. Temos links aí na descrição dos vídeos, né? De detectores de metais, tá? Da loja oficial do canal, que é a Detectando Aventuras. Se você tem interesse em entrar no hobby e quer adquirir um detector com a gente, entra nos links. Ou se não, manda uma mensagem para mim pelo telefone aí que tá na propaganda aí. A gente pode conversar, tá bom? Entra lá. Dá uma olhada sem compromisso, quem sabe cabe no bolso. Sinal 18-19. Vamos ver. Vamos ver. Deixa eu ver isso aqui. Cavei num lugar, acho que eu cavei errado. Olha, tem alguma coisa aqui. Mas parece que eu tô vendo um fio de antena antigo aqui. Daquelas antigamente, né? Vamos ver. Nossa. Como tinha muitas casas aqui. Ah, saiu aqui. O que é isso? Olha. Dispositivo eletrônico. Conversor de UHF, pode ser? Beleza. Ó, um sinalzinho aqui, tá? É, tem bastante sujeira aqui, tá, gente? Daqui a pouco eu vou entrar na mata ali pra ver se eu dou sorte. Tô olhando as imediações aqui da... Tô olhando aqui as imediações aqui no começo da capela, tá? Opa, tem outra coisa aqui. Tem bastante metal... Essa metálica aqui, tá? Deixa eu ver. Ah, que legal. Ó, legal. Um ganchão, deve ser um gancho, né? Ó. Show de bola. Já é da época da fazenda isso aqui, com certeza. Beleza, vamos continuar. Ó, sinal variando aqui. 13, 14, 17... Agora tá 15, tá bom? 15, vamos lá ver o que pode ser 15. Acho que ainda não cheguei. Ah, tá brincando comigo, alumínio? Tava do lado, eu não vi. Me merece. Não tem problema, gente. Tapar o buraco e seguir em frente. Aqui, sinal 14, vamos limpar. Muita sujeira aqui, apesar do lugar ser lindo, tá? Ó, 15 e 16. Continua com 15 e 16. Alumínio, gente. Ó, a cigarrona ali. Bastante inseto aqui, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui. Deve ter orquídea nesse lugar. Tem água lá embaixo, tá?
Ai, vamos nessa. Olha embaixo das árvores, gente. Eu já achei moedas nesse local aqui, tá? Mas também sofri pra achar. Opa! Vamos ver aqui. Sinal 6, 5. Olha. Parei aqui. Ah, bem que podia ser uma coisa legal, né? Que é isso? Ah. Pedaço de metal. Pedaço de metal, a gente pegou a liga aqui, tá bom? Pessoal, não venha sozinho num lugar desse, tá? Eu tô dando o maior exemplo. Tá? Pode ser picado por uma cobra aí. Eu tô de botão aqui, tá? Usando os equipamentos necessários. Mas tomem cuidado, tá bom? Pra você que vai entrar no hobby aí, toda atenção. Ó, 14, 15, mas tá raso, tá? Então, tá raso, já complicado, né, gente? Ó, bastante material velho aqui. Ó, aqui do... No pé dessa árvore aqui, ó. Eu já achei moedas no pé de árvore aqui, hein? Não sei o que é. Tá na minha mão. Ai, a moeda. Ah, não é. Nossa, assustei. Pensei que fosse moeda. A tampinha. Aqui um... Uma roupa velha aqui, ó. Ó, 35 embaixo da roupa aqui, ó. Ele é primeiro, né? Botar a mão, não. Você vê o tamanho dos escorpião que tem aqui, umas aranhas nervosas. 35, tá? Nossa, que da hora, gente. Olha, essa é grande, hein? Rapaz, que legal, cara. Aquelas argalonas antigas. Olha, é show de bola, hein? Já achei várias, né? Mas não desse tamanho assim. Ah, é bronze, tá, gente? Se não me engano, esse material aqui, tá? Vou pôr na sacolinha aqui. Eu imaginei que tivesse pegado o zíper, né? Alguma coisa, eu ia desconsiderar. Mas é bom dar uma olhada, hein? Show de bola, hein? Você vê como lugar antigo. Olhar de novo, né? Olha lá. Isso aqui com certeza é o zíper dela. Olha. Dá pra ver as aranhas correndo no chão. Olha. Olha a armadeirinha ainda. Vamos olhar aqui do lado da capela. Cadê tu? Tá falando que tem um sinal aqui, mas... Sinal fraco, fraco, fraco. Sinal bem fraquinho. Ah, parece que é um cano, ó. Tá vendo? Ó, ele vai embora. Deve ser da antiga capela aqui, né? Não tem problema. Esse eu não vou tirar, né, gente? Dá pra ver que ele tá... Que ele tá preso, ó. Com certeza tá no chão aí. Antigamente as casas usavam...
tubulação era de ferro, tá, gente? Pessoal, olha para cima, olha para baixo e olha para os lados, tá? Cocôzão aqui, né? As vacas andam aqui no meio, né? Ali. Mas tá aí que eu tô vendo um negócio esquisito ali. Uma espuma. Espuma expansiva. Ó, se vocês olharem no meio da árvore ali, ó, vocês vão ver que tem como é que fala? É quase pra catar a abelha, já tá aí, ó. Tá ali, ó, colocaram ali uma isca ali. Aparentemente, acho que não pegou, não. Não tô vendo abelhinhas. Vamos voltar pro lado da capela. Aqui não tem muito sinal. Mas aqui na capela. Olha aqui, ó, passei em cima de um sinal aqui, ó. Ligou? Nossa, inseto vem em cima de mim aqui. Alumínio, gente, nem vou pegar. Tem um monte aqui, senão eu vou encher a sacolinha. Tomei uma aguinha e vambora. Olha, tem bastante sinal. Então eu voltei pro multifrequência, tá, gente? Melhor, né? Vamos ver. Sinal ruim? Aqui, ó, tem um 13 aqui. Ah, olha ali. Olha aqui. Ai, alumínio. Ah, alumínio. Ah, mas foi legal, hein? Nossa, que susto, gente. Não sei, bem pequenininha. Não entendi a lógica. Deixa eu acertar pra vocês aqui. Ó, alumínio. Legal, legal, legal. Aqui meu vidrinho. Vamos lá. Show. Aí umas moedinhas. Vamos lá. Show de bola. Opa, pera aí. Sinal 15. Ó, tá dando um sinalzão. Dezesseis, 17. Vamos lá. Vamos lá. Ó, aqui tem um sinal. Aqui tem um sinal. Vamos olhar, vamos olhar. Nossa, o que é isso? Ah, é o cano. Aquele cano que nós achamos. Mas tem um sinal do lado do cano. Apesar de ter um arame aqui, esse sinal que eu tô ouvindo não é de arame. Nossa! Quinze.
17 agora. Olha aqui. Será que é o que eu tô pensando? Ai, Jesus. Antiga. É antiga. Ai, que da hora. Olha que da hora. Isso é mais da hora que a gente. Olha, tá verdona, não dá pra ver, ó. Rapaz, que moeda que é essa? Nossa, que legal. Deixa eu ver aqui. Nossa, não dá nem pra ver a data, gente. Olha. Completamente verde. Eu vou ter que limpar. Eu vou limpar. Aí depois eu coloco aqui no, nos comentários. Nossa, que da hora. Ai, que da hora. E aqui é o cano, ó. Eu falei que tinha um sinal estranho aqui. Ele pegou ferro aqui, mas ele pegou um sinal atrás do ferro e o sinal tava forte, por isso que eu insisti. E, ó, aí não tá com o ferro ligado, tá vendo? Aqui, ó, pegou a liga aqui agora. Ó, é o cano, ó. E pegou um sinal do lado. Vambora. Nossa, que legal. Sinal 22 aqui, tá? Dos tijolos que era da capela. Que isso? Um pedaço de alumínio. Show. Sinal alto assim, geralmente do alumínio mesmo. Ó, 12 e 13 aqui. Tem muita sujeira na superfície, tá, gente? Vamos lá. Pera aí, coloquei do lado aqui. Já saiu moeda aqui. Lata. Não tem problema. Sujeira, gente. Sujeira. Ó, sujeira. Opa, tomei um rasante de um bicho aqui. Ó, sujeira. Vamos ver aqui. Aqui tem um 12 e 13, ó. Vamos ver aqui. Ó, aqui tem um 14. É, esse aqui tá forte, gente. Vamos ver. Olha aqui. O que é isso aqui? Ai, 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 ai. Aí, galera. O que é isso aqui? Ó, tá amarrado. Parece que é um couro. Jesus amado. O que é isso aqui? Vou mostrar pra vocês. Olha, tá amarrado. Olha. Será que é algum trabalho? Deixa eu ver aqui. O que que tem aqui dentro? Olha, tá aqui dentro mesmo. Jesus amado. Rapaz, eu vou ter que ter lá na mochila. Eu não sei o que é. Aguenta aí. O que é isso aqui, hein? Vou pegar meu canivete. Vamos lá, galera.
O que é você, hein? Ó, tá tendo uns tiros aqui, tá? Não é o primeiro que eu escuto. Tem alguém dando tiro aí, tá? Parece um material couro, raspa, talvez. Aí abriu. Oh, quer ver se cai nisso, que é porcaria. Ai, moeda, moeda. Aí sim, hein? Olha aqui, gente. Olha que da hora. Oh, aí é tudo moeda comum, tá? Olha, moeda de 5, de 10. Ó, oh, moeda de 1 real. Pera aí, gente, a câmera ficou fora. Olha que da hora, cara. Olha que da hora. A câmera tava fora, desculpa. Olha que da hora. Olha, moeda de 25. Ó. Oh, ó. Oh. O duro que não tem uma vela, né? Ó, esse pessoal não tem o que fazer, né? Alguém sabe o que é isso, gente? Uma bolsinha de moeda? Olha que da hora. Ah, ó. Tô por perto da câmera. Opa, tem uma moedinha aqui de... Olha, 95, gente. Moeda 95. Moeda de real. Ó, 50 centavos. Olha, 10 centavos de 94. Tem umas moedinhas interessantes. 2011... Ai, eu gostei. Ai, que da hora. Ai, eu gostei. Não sei se vocês vão xingar eu, mas eu curti. Olha que da hora, gente. E o Kinox é fera, né? E bichão é top. Apesar que eu acho que isso aqui ia achar até com um aparelho comum, tá? Achando pra não perder aqui. Show, galera. Olha, ó, eu vou levar, tá? Tem gente que vai xingar, mas eu vou levar. Eu vou levar porque eu preciso contar isso aqui. E, sei lá, passar o valor. Mas eu não acredito que tenha muito aqui, não. Acho que se tiver 5 reais aqui, é muito. Entendeu? Olha, bastante moedinhas comuns. Vi uma de 1 real só até agora. Ah, eu curti, hein? Eu curti, ó. Tem uma verdinha. Não sei falar pra vocês, tá, cara? É coisa de ritual. Minha região tem bastante. Olha, não sei se vocês estão ouvindo, mas tem alguém dando tiro aqui, tá? O lugar é muito grande, eu não sei se é pra espantar algum animal. Mas, sei lá. Eu achei melhor eu sumir daqui, que eu tô ouvindo tiros. Eu tô bem escondidinho na mata aqui, como vocês podem ver, ó. Minha moto tá ali. Mas eu tô ouvindo tiros. É, saiu aí umas coisinhas aí que vocês viram aí, né? Saiu argolas, saiu uma moeda de... Eu acho que é de réis, tá? Eu vou ter que limpar ela pra mostrar pra vocês, tá? E saiu aquela trouxinha de moeda ali que com certeza é ritual, cara. Mas eu vou levar, cara. Eu vou levar porque não tinha nenhuma vela, não tinha nenhuma indicação, tá bom? Então eu vou levar, beleza? Então já sabe, dá aquela força pro velhinho. Se inscreve, compartilha o vídeo e não esquece de comentar e dar joinha, gente. Não custa nada, dá um joinha, beleza? E esse barulho aí, o pessoal aí tá escutando barulho de tiro aí, eu achei melhor eu ir embora, tá bom? Ou procurar outro local aqui. E você aí, coloca aí nos comentários aí pra gente tentar descobrir, assim, bolsinhas. Eu já vi já moedas de oferendas, eu não sei se isso aqui é, tá? Não tinha nenhuma vela, não tinha nenhum indicativo, apenas estava enterrado embaixo da árvore. Pode ser alguma simpatia. Beleza? Tchau, fica com Deus.